Esta mulher é a mãe de uma aluna de 9 anos que estuda em uma escola particular de Cuiabá. Ela prefere não se identificar para relatar alguns constrangimentos que sua filha vem sofrendo por parte de uma professora. No grupo de pais de alunos desta professora, havia muita reclamação, inclusive de outros pais, de coisas muito graves que a professora andava fazendo em sala de aula. Ela diz assim para o aluno: tá igual um bobão aí, né? Sem fazer nada. Vai para fora agora para todo mundo ver que você não sabe fazer. Você e fulana, que é o nome da minha filha, os dois que mais me dão trabalho. Assim que a mãe teve acesso a esse áudio, ela buscou de imediato a coordenação aqui da escola, porém sem sucesso. Infelizmente, ela não conseguiu o apoio devido. E ainda, da coordenação, ela recebeu as informações de que eles não tinham noção da gravidade da acusação. Após tudo isso, a mãe da aluna resolve realizar um boletim de ocorrência na Delegacia da Criança e Adolescente de Cuiabá. É um procedimento lamentável, né, que ocorreu com uma menor novamente aqui na nossa capital. E que agora vai tomar um procedimento policial, né, para apurar a conduta dessa professora, que no âmbito educacional, que era para resguardar o menor, que era para cuidar do menor, fazer essa educação pelo princípio aí da proteção integral do menor, estava aí hostilizando e causando crime contra o menor. Em contato com a coordenação da escola, o senhor Dinarte, que representa, me passou a seguinte informação. O Colégio Coração de Jesus esclarece que, em caso de episódio pontual com um colaborador, o ato não reflete nossa postura e estamos muito atentos a qualquer implicação. Sempre primando pela oferta dos melhores serviços à educação mato-grossense, vemos nesse momento a necessidade de reforçar que sempre optamos pela discrição e bom senso para resolver situações internas e ou externas. Por isso, se deve ao respeito pela privacidade de envolvidos e seus contextos. Cada caso tem sua implicação e consequências, que serão sempre analisadas pela nossa equipe multidisciplinar para que prevaleça o bem-estar de todas as partes.